Autoriza o árbitro. Cruzamento, bola para a área, olha a chance. Olha o gol. Olha o gol. Gol da Bélgica. Chegando aos 13 minutos, o Kompany subiu pelo meio, preocupados com os atacantes. Vamos ver, o gol foi contra, gente. Eu tava dizendo que olha só o toque de cabelo de Fernandinho. Por isso que eu tava vendo, o Kompany subiu ali, mas Fernandinho subiu junto. Ele subia junto, Marcelo na marcação. Gol da Bélgica. De Bruyne, número 7. No contra-ataque, a bola puxada, Lukaku. A bomba do De Bruyne, chute cruzado, não deu chance. Cruzamento, fechou Neymar, mergulhou, não achou nada. 5 minutos. Agora a reclamação. O Neymar agora está pedindo pênalti. Ainda ele. Vai tentar o lance individual. Carregou. Trouxe para o meio. Douglas Costa. Tocou. Coutinho bateu! Na ponta dos dedos, Courtois tirou. O juiz já toma o centro do campo. Apitou o árbitro. Final de jogo na Arena Kazan.